interfone tocou, o porteiro falou que uma mulher quer subir. Ela não quis falar o nome, só disse que o amor dela mora aí. Eu já saquei na hora de quem é que ele tava falando. E o meu bem do lado viu que eu perdi a cor e achou estranho. Me perguntou quem era, eu só falei que ligara enganado. Mas a enganada é ela, que faz tudo certo com o cara errado. Eu não tinha pra onde correr. Ele ligou de novo e o meu bem foi atender. Agora ela entendeu por que que o banco do carona nunca tava no mesmo lugar. Ela entendeu o porquê do tanto que eu trocava a senha do meu celular. Ela entendeu que o suor que eu chegava não era da academia. Ela entendeu quem era a hora extra do trabalho quase todo dia. Com o olho encharcado, só me disse: desce, seu amor te espera lá embaixo. Me perguntou quem era, eu só falei que ligara enganado. Mas a enganada é ela, que faz tudo certo com o cara errado. Eu não tinha pra onde correr. Ele ligou de novo e o meu bem foi atender. Agora ela entendeu por que que o banco do carona nunca tava no mesmo lugar. Ela entendeu o porquê do tanto que eu trancava a senha do meu. Chegava, não era da academia. Ela entendeu quem era a hora extra do trabalho quase todo dia. Ela entendeu por que o banco do carona nunca tava no mesmo lugar. Ela entendeu o porquê do tanto que eu trocava a senha do meu celular. Ela entendeu que o suor que eu chegava não era. Com o olho encharcado, só me disse: desce, seu amor te espera lá embaixo.